Da mesma família, da mesma mãe. Depois de novo. Aí, família, mão pra cima geral, família. Quem ficou aqui é porque é o underground, tá ligado? Então, mão pra cima. É isso. Vem com nós aí, licença pra puxar o grito. Mas, sem maldade, eu prefiro o underground do que essa porra lotada, porque mais pessoa dá atenção. Sabe por quê? Certo. Não adianta tá lotado se vocês não vão gritar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? É que as poucas pessoas já fazem o RAP. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Veio dominar estudantes essa semana. Porque tá sem barbatanos, mas quem te mata a porta barbatana. Muito legal que você é o Tais, você até é o demônio da Tasmana. Só que eu tô no hit, eu sou a Mob Dick, o demônio da Fossa das Marianas. É. Demônio da Fossa da Mariana, que eu saiba a chuva na cidade aqui e a jorrando toda essa lama. Você quer ser logo o vilão da história? Essa batalha aí nessa sessão da Mariana, você só é lama. Então faça mais pegadas nesse chão. Ah, eu não sou vilão da história, eu sou o herói da minha trajetória. Eu sou o cara que almeja o luxo enquanto o sistema me vê como escória. Essa é a nossa diferença, você vai morrer, não tá pronto pro problema. Realmente eu não sou um herói, sou um herói pra família e vilão pro sistema. Rimas, hein? 3, 2, 1. Você é um vilão pro sistema, porque você é um corpo ativo. Claro que você é um vilão, passou 23 minutos e você ainda tá vivo. Eles vão olhar como estatística, só que sabe que esse que é o problema. A gente é os preto brilhante, ou seja, somos quebra de algema. A quebra de algema, quando eu rimo é quebra de corrente. Porque agora você vai entender, eu sou o lama com Dalai na frente. Por isso agora você é... Agora você vai tomar no cu. Você é vilão e eu sou um zumbi anti-herói. The Walking Deadpool. Imagem 3, 2, 1. Rima! Você quer ser o Dalai Lama? Só que a rima não tem esperança. Cuidado pra você não ser a lama antes do Dalai não botar uma língua na boca de criança. Então você vai ter que logo entender. Essa aqui é a batalha, você não é competente. Você é o Deadpool, só que você tomou no cu. Que você quebrou a mão com esse colosso na sua frente. Esse tipo de MC que acha que é bom porque tá na minha frente e só sabe gritar. Essa é a nossa diferença, meu parceiro. Tá ligado que a minha rima é verdadeira. Tô vivo há mais de 23 minutos no invés de número em estatística, número na carteira. Ele falou que é acostumado a matar. Isso que veio dizer. Passou 23 minutos, então se é acostumado a matar, acostumado a não morrer. Caralho, você sabe que eu chego aqui, eu tô ligeiro. A Vic vi não ligar pro relógio igual você, quebra igualzinho o ponteiro. É isso, forma de rimas. Barulhos pra quem curtiu as rimas de ZK e Derek. Diferentemente, Caldeirão. Barulhos pra quem gostou das rimas de Vic Vitais. Qual foi pra você? É isso, ZKR Derek 1-0 e tudo que vai, Caldeirão! Volta! Tudo que vai! Volta! Vou puxar aquele grito. Quem não tiver com a mão pro alto, não vai ser milionário este ano. Não vai ter coisas boas este ano, certo? Não ama a mãe. Opa! Tem grito! Tem sangue! Mata esse cara no trap! Mata esse cara no trap! Diamante que veio da lama, e pra lama eu não volto nunca mais. Meu parceiro, e é por
por isso que eu vou te matar. Diamante, eu vim da lama, as gravadoras me querem pro mérito de lapidar. Pra você agora encher o seu egg na sua parede de escudo de platina. Você vai ter que entender essa lama. Lama vai estar do início até o fim. Eu vou voltar pra lama assim, tô lembrado do lugar e da onde eu vim. Não perde o foco. Eu não volto pra lama porque eu nunca jogo perolas aos porcos. Por isso que eu tô no foco e agora cê toma murro. Deus não dá perolas aos porcos, muito menos microfone pra burro. Um anime, cê sabe que eu me inspiro. O que é o porco? Qual que é avião? A visão é viagem de Chihiro. Qual que é? Você sabe que tudo é um ponto de vista. Às vezes eles acharam que era porco pra não olhar nossa conquista. Mas eu te atropelo, nego, acelero que eu tô na pista. Você disse que eu tenho ego, sou jovem preto. Isso não é ego, é autoestima. Eu mando rima, porque eu vim procurando prata e ganhei um disco de platina. Foi exatamente o que eu falei, por isso você é além. Aprenda a ter uma autoestima, você é foda, mas não é melhor que ninguém. 3, 2, 1. Essa aqui é a batalha, meu truta. Então você vai entender minha luta. Você não joga pelo lado dos porcos, mas agacha ele quando ele recebe sua trufa. Ele tem autoestima, mas não é melhor que ninguém. Se eu não pensar que eu sou melhor, me diz. A pensar vai ser quem? Por isso agora que cê é ninguém. Tá ligado que cê é vacilão? A você tá na minha mão, caiu as rosas. Então que chore o quem? Terceiro! Gritei alto pra um só. Barulhos pra quem achou que Bic Bitais foi superior. Diferentemente, barulhos pra quem gostou das rimas de ZKR Derek. Pra confirmar, Bic Bitais. ZKR Derek. Mão, certo? Uma mãozinha só pra Bic Bitais. Baixou? Uma mão só pro ZKR e pro Derek? É isso. Na minha visão... Tá bom, vou contar, irmão. Uma mão só pra Vicky Vipo Tais. Vou contar aqui. Ó, contei, abaixou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 mãos, certo? Uma mão só pro ZKR e pro Derek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, é isso. ZKR e Derek. Fechou. Já fica aí, meu parceiro.